Tranquem as portas. Fechem as janelas. Atente-se com uivos. Rosnados. Grunhidos. Respiração ofegante. Passos pesados e agito de cachorros. Pois um ou mais lobisomens podem estar na área. Fascinados por lobisomens. Olá, amigos fascinados por lobisomens. Hoje, no quadro Fascinados Informativo, eu vou apresentar mais algumas informações recentes com mais algumas provas. A primeira informação é da cidade de Planalto, no estado da Bahia, cidade a qual eu já apresentei vários relatos e provas, como filmagem e vestígios. A inscrita que sempre me passa os relatos e informações diz que no mês de julho sua vizinha teve bebê e em frente à sua casa apareceu vários arranhões com enormes garras e ela tirou algumas fotos. Confiram. Além dessa informação, ela tem outras, as quais eu vou tentar pedir para ela mesma contar com sua voz. Caso ela não puder, eu farei um vídeo contando. E também no mês de julho, na cidade de Ceilândia, no estado do Distrito Federal, por volta das 1h30 da madrugada, enquanto um inscrito estava deitado na cama e assistindo uns vídeos no YouTube, além de ter passado o dia todo assistindo os vídeos do meu canal, que acabou fazendo ele não parar de pensar no fato que ocorreu com ele. Enquanto estava deitado, de repente, ele escutou vários cachorros latindo muito longe e ouviu alguns uivos. E ele percebeu que esses latidos só se aproximavam da sua casa. Os cachorros dos vizinhos também começaram a latir muito alto. Na casa dele não tem cachorros, só gatos. E ele escutou um barulho semelhante a galopes de cavalo, bem pesados.
de algo que passou correndo na rua da sua casa. E onde ele mora é rodeado de casas, um local sem saída. A rua dele é no fim, e na extremidade tem outra rua, cortando para a esquerda. E quando os galopes se aproximaram da sua casa e correu para essa rua, em seguida subiu. E vários cachorros dessa rua começaram a latir também. Quando os galopes passaram perto da casa dele, ele sentiu um fedor muito forte de enxofre misturado com fio queimado. Anteriormente, ele não estava sentindo nenhum cheiro e também sentiu uma energia ruim. E na hora ele pensou, é um lobisomem. Ele não teve coragem de sair no portão para ver se era um cavalo ou não. Mas ele diz que onde ele mora não tem cavalos. E o fedor horrível que ele sentiu do nada não tem outra explicação. Além de muitos cachorros latindo e uivando, como se algo diferente estivesse passando por lá. E mais recentemente, na lua cheia do mês de setembro, ele escutou um uivo bem rouco e até conseguiu gravar. Porém, o mesmo saiu bem baixo, pois estava longe. Mas realmente é sim um uivo de lobisomem. Eu peço que vocês ouçam com um fone. Confiram. No mês de agosto, na cidade de Itabuna, no estado da Bahia, onde eu já apresentei um vídeo investigativo de um inscrito, o mesmo me enviou dois áudios que ele gravou. No primeiro áudio, ele até saiu para fora, andou uns 3 metros. Foi quando ele ouviu umas pancadas, logo após ter parado a gravação. Então saiu correndo e entrou para dentro. Portanto, os passos na gravação são dele. E nesse momento, os cachorros estavam latindo de longe. Já no segundo áudio, os cachorros já estão latindo bem de perto, além de uivarem e chorarem. Que, aliás, eu já expliquei várias vezes que o maior sinal da presença de lobisomens é quando os cachorros choram. E nesse áudio está bem nítido o desespero dos mesmos. Confiram.
E ainda no mês de agosto, na cidade de Pitanga, aqui no estado do Paraná, que inclusive é cidade vizinha da minha, e há pouco tempo atrás eu postei um vídeo investigativo de lá e também da minha cidade, um inscrito que mora lá me enviou alguns áudios relatando sobre um uivo que ele ouviu e até conseguiu gravar. Mas infelizmente, em algumas partes do áudio que ele relata, tiveram falhas nos mesmos. Confiram os áudios e o vídeo do uivo. Boa noite, Léo. Escuta aí, assista o vídeo que eu gravei agora. Gravei agora, 11 horas. Tava assistindo aqui, cara. Deve escutar um grito estranho, hein? Daí resolvi aqui na janela, trocar pra filmar, né? E daí eu saí. Daí eu saí um pouco baixo, sabe? Porque a hora que ele passou, sabe? Eu até achei que ela passou. Deixei, sabe? Pra beber com o seu ficando um grito estranho. Cabelinho, né? Daí fiquei escutando, eu digo que eu lembrei dele, de colocar pra gravar. Mas eu nunca vi isso. Primeira vez. Ele passou aqui, né, e foi indo. Ele passou aqui, né? Ele aí no vídeo dá pra ouvir. Aí já está, ele está comendo muito tempo. Ele está assistindo. Aí coloquei pra gravar ali e saiu, cara. Comecei a prestar atenção nesses gritos aí estranhos. Eu fiquei arrepiado. Eu sempre vejo no seu canal ali, né? Pessoa gravar, né? E a gente presenciar essas coisas, tá louco. Dá pra ouvir aí bem de fundo assim um berro estranho. E cachorro não faz isso não. Muito estranho. Eu nunca tinha visto isso. Veja o vídeo aí, veja, analisa pra você ver. Não deu pra me gravar mais porque eu tava escutando, sabe? Só que a TV que tava alto, sabe? Eu tava escutando esses berros aí. Só que nem passou por fã, né? Achei que era cachorrada, né? Aí levantei ali na janela, né? Pra ver o que é. Daí eu tava vendo uma luz lá no mato lá, né? O Boitatá, né? Tentei filmar, não consegui. Porque meu celular é muito ruim, pá. De foco. Aí começou de volta esses berros aí, sabe? Daí tentei gravar e só deu pra ouvir dois ali. Daí deu um problema no celular e viu, dá pra você ver no vídeo que começou a baixar, ficou esquisito. Não presta pra gravar o celular meu. Mas ele passou perto aqui com esses berros aí, dá pra ouvir bem aqui. Eu levantei ali pra ver ali, que nossa senhora, coisa feia. Cheguei a me arrepiar de eu ver aqueles berros ali. É cachorrado, tudo louco. Agora de pouco dava pra ouvir de novo o olho, só que tava longe. Daí nem quis colocar pra filmar ali, pra gravar. Que não dava pra escutar. Mas se começar de novo aí, eu já coloco pra gravar. Tava lembrando agora aquela vez, né, que eu contei, né, que passou aquele negócio correndo aqui, parecia uns trote de cavalo. Os passos pesados, os cachorros atrás, que passou uivando. Esses gritos, é bem parecido. Igual que tava lembrando. E acho engraçado, né, que esse de hoje, ele tava vindo só baixinho, daí foi chegando mais perto e foi aumentando, sabe? E foi pro lado do estádio lá, dando esses gritos aí estranhos. Cachorro não faz isso. Bem esquisito. Agora há pouco escutei outro grito. É tipo um grito assim, tipo um uivo estranho assim, cara. Um negócio, um grito tipo de dor estranho, cara. Um calice, coisa igual. E aí os cachorros aqui estão tudo louco. Sempre na lua cheia, os bichos, os cachorrados ficam tudo oriçados. Agora hoje tá pior. Tem hora que passa, sossega, sabe? Fica bem quietinho.
De repente começa, tudo tá cantando, começa esses gritos, ó. E daí os cachorros ficam do louco. Que tem bastante cachorro aqui, ó. Mas na lua cheia, meu pai do céu, cara. Daí eu fico aqui, escutando aqui, vê só. Até na hora que der sono. Daí eu não durmo mais de madrugada, que mas eu cansei de acordar de madrugada com os fervos do cachorro. Fico ali tentando, sabe, ouvir alguma coisa. Ver se grava. Cara, tô escutando uns estranhos. Não é cachorro, não. Estranho. Continuando com as informações ocorridas no mês de agosto, há pouco tempo atrás, juntamente com informações de outros estados e cidades, eu apresentei algumas pegadas da cidade de Poços de Caldas, no estado de Minas Gerais, onde eu já apresentei vários relatos, e o mesmo inscrito me enviou mais uma pegada. No vídeo curto que ele fez da pegada, ele faz uma bela observação, explicando uma pegada de cavalo e de cachorro, que também haviam no local, por ser um local de livre acesso também para outros animais, com destaque para a pegada de cachorro. Eu quis dizer destaque para a pegada de cachorro, pelo simples fato de que, geralmente, quando há pegadas de lobisomens em alguns locais, os cachorros frequentam devido ao motivo de farejarem os lobisomens. Confiram o vídeo. Zael, e essa aí, ó. Agora, eu vou conseguir mostrar um negócio aqui pra você, quer ver? É, ó. Essa aqui é de cavalo. Não tem dedo. A outra ali tem, ó. Tá vendo?
tá funda. Ali, ó, tem de cachorro, porque aqui passa muita... Tá vendo como é que mistura? Na cidade de Miguel Alves, no estado do Piauí, onde há algum tempo atrás eu apresentei alguns relatos, o inscrito me atualizou algumas informações. Confiram. Fala, Israel. É, boa madrugada, cara. Mano, agora há pouco aqui aconteceu um fato aqui, dois uivos, cara, muito alto. Estrondoso mesmo, cara. É, acordou muita gente aqui na rua. Pena que não dá pro cara ver, pra filmar, é muito rápido, cara. É, só que tem um colega meu que tem câmera. Eu vou ver com ele amanhã se dá pra ele dar uma olhada lá, se pegou alguma coisa. Se pegar alguma coisa aí, eu te mando as imagens. Mano, mas foi feio o negócio aqui, cara. Cara, impressionante que não tem lua cheia, e hoje é domingo. Eu não sei como é que é, se precisa, tem uns dias quem se transforma em lobisomem. Se tem um dia certo pra se transformar, depende da lua ou... Eu não sei, cara, eu sei que foi uma coisa braba aqui. Se aparecer alguma coisa nas imagens lá das câmeras dele lá, se captou alguma coisa, eu vou mandar ele me enviar e eu te passo aí. Eu tô desconfiado aqui, cara. A gente desconfia de uma pessoa aqui na rua. Na nossa rua aqui. É muito estranho. O barulho começa lá na casa desse cara, na rua desse cara e segue aí correndo nas outras avenidas. Só que é coisa muito rápida, cara, é muito rápido, é questão de segundos ali. Entendeu? Não dá pra tu filmar nada, e é sempre surpresa, só te pega desprevenido. Mas se realmente for mesmo, eu creio que a câmera do cara pegou alguma coisa lá. Se pegou, se ele me mandar as imagens, se ele me enviar as imagens, eu vou e te envio aí. Valeu, cara. Falou. Bom dia, Israel. Cara, eu esqueci de te falar. Tem duas pessoas aqui nessa mesma rua que onde eu moro aqui, nesse quarteirão, que viram. São testemunhas oculares. Elas falaram que viram a criatura tarde da noite. Uma pessoa foi uma moça e a outra pessoa foi um rapaz. O rapaz me contou que ele viu semelhante a um cachorro grande, um cão enorme, grande. Ele disse que quando avistou a criatura, ele disse que ficou com tanto medo que ele entrou pra dentro de casa, cara. Ele disse que ficou tipo em choque, sabe? Ele não conseguiu nem chamar por alguém assim, chamar alguém pra ver junto com ele. E a segunda pessoa que contou o relato disse que viu também semelhante a um cachorro muito grande, mas ela disse que era grande. No início ela achou que era assim um cavalo, entendeu? Aí ela chamou a tia dela. Minha tia, eu vim aqui pra você olhar aqui, ó. Que bicho é aquele? Parece um cavalo peludo. Aí, só que a tia dela não teve coragem, era muito tarde da noite. E aí, logo após, o bicho deu um uivo. Ela teve visto.
Aí o bicho sumiu, né, lá na rua, e aí deu um uivo lá na frente. E agora, cara, ontem aconteceu essa parada aí que eu te mandei. Aí eu vou ficar aqui no aguardo do rapaz me mandar as imagens. Valeu. Boa tarde, Lisa. Falei com um rapaz lá pra ele me ceder as imagens. Só que ele foi lá, já tinha passado do tempo lá da memória suportar o que foi filmado. Aí me parece que só é 2 dias que fica as imagens lá no monitor dele, lá no aparelho dele. Aí ele, eu acho que se esqueceu, não sei. Aí não, ele não olhou, verificou as imagens. Aí eu vou falar pra ele, ele ficar ligado lá na rua. Porque ele também disse que ouviu, né? Ele ouviu o barulho. Aí eu disse pra ele, se tu ouvir de novo, tu não esquece, cara, de olhar. Ele disse, não, vou cuidar, se aparecer novamente eu vou, imediato eu já vou olhar, aí te passo as imagens. Tem uma senhora aqui que mexe com bruxaria aqui na cidade. Pelo relato que a moça contou, o bicho tava no escuro, no lixão, e onde que ela ouviu os gritos. É perto da casa dela, um lixão que tem lá. E o bicho, a fera desceu em direção a um bairro que tem, onde justamente mora essa senhora lá que é bruxa, mexe com bruxaria. Mas eu vou ficar investigando aqui, eu vou dar meus pulos aqui de madrugada. Eu disse a ela que quando ela ouvisse de novo, pra ela me avisar, mandar um WhatsApp pra mim, que aí eu desloco pra lá, pro lugar. Cara, mas é estranho, meu irmão. O jeito que a moça tava me contando aqui, tá doido, bicho. É um negócio apavorante, cara. Cara, ainda bem que não é todos que atacam seres humanos, né? Porque se isso começasse a acontecer frequentemente aí, como é que ia ficar? O pessoal ia até ficar todo mundo assombrado aí, todo mundo assustado. Hein? Só o barulho da criatura, mano, já te mete medo. Ela falou que dentro de casa, trancada dentro de casa, mas ela disse que ficou com tanto medo que ela não teve coragem nem de sair da casa dela, aliás, do quarto dela pro banheiro, cara. Ela ficou tão apreensiva, assim, num medo tão grande, que ela não conseguiu sair do quarto pra ir no banheiro. Só foi no banheiro quando o dia amanheceu. E ela disse que os cachorros ficaram uivando a noite inteira. Aliás, não é uivo, né, cara? É choro, porque cachorro não uiva. É tipo choro, é um choro mesmo, é aquele barulho. Cara, é Rottweiler, mano. Rottweiler é um cachorro grande, e lá esse cachorro lá tava, ela falou que o cachorro da vizinha lá tava preso e dando esse choro lá. Quando ela falou, eu me lembrei, né, que tu tinha falado que eles choram, né, quando eles estão chorando é porque é a presença de um lobisomem. Não, moço, o negócio não é fácil, não é brincadeira, não. Tem gente que tá brincando com isso aí, gente que brinca com isso aí. Mas eu já tive, em 97, eu tive uma experiência assim, eu ouvi o barulho, né, do grito, o grito, ele passou na minha rua, e o barulho das pisadas é diferente, é como se fosse algo muito pesado e pulando, ele não dá aquelas passadas, é tipo saltos, ele salta e quando toca no chão faz aquele barulho, e a impressão é que o salto é de uns 3 metros pra frente que ele salta, não é saltinho assim, de 1 metro ali, pá, não, é um salto de 3 a 4 metros. É tão tal que ele desaparece rápido, cara. Ele passa ali e é poucos minutos ali, ele já tá gritando longe. Aliás, segundos, em segundos, não é nem minutos, é em segundos. No mês de setembro, na cidade de Charqueada,
no estado de São Paulo, onde eu já apresentei vários relatos e provas. A mesma inscrita me relatou que na noite do dia 16, logo que ela me deu boa noite, foi chamar os seus cachorros. Saiu no quintal e estava esperando eles fazerem as suas necessidades. Aí do nada, ela ouviu algo arranhar o muro da casa do seu vizinho, o qual ela está desconfiada que vira lobisomem. Apesar de que já tem um bom tempo que eu falo para ela que podia ter algum lobisomem perto dela, pois há alguns meses atrás, enquanto ela estava no quintal brincando com seus cachorros, um deles estava olhando fixamente para alguma coisa. Em um dos vídeos que ela sempre me envia, brincando com eles. E nessa noite, que ela ouviu algo arranhando o muro do vizinho, ela paralisou, pois seus cachorros olhavam pela fresta do muro. E ela tem um cachorro e uma cadela. E o seu cachorro é difícil rosnar, mas ele estava olhando e rosnando o canto do muro, que dá para ver o quintal do vizinho. E ele estava em alerta. Foi então que ela entrou correndo. Essa foi a parte que ela me relatou por escrito. Confiram agora, com a sua voz alterada, a parte que ela me contou em áudio. Então, eu tinha ido chamar eles, né, os cachorros meus, que tava lá no quintal. Aí, até fiz umas brincadeirinhas com eles, e aí, de repente, começou um arranhado, assim, no muro. Eu, no começo, até achei que era os cachorrinhos, né, desse vizinho, que ele tem, acho que, 2 cachorrinhos. Deve ser esse o motivo de tanto aqueles cachorros latir. Os cachorros dele latem muito. É dia e noite. Inclusive, minha mãe falou que essa noite tava demais. A hora que ela falou isso, eu falei, mãe do céu. Então, do nada começou a arranhar lá. E eu fiquei parada, né? Falei, nossa, que é isso? Olhei pra cima do muro. Tava ventando, as bananeiras tava. O vento tava batendo nas bananeiras. Aí, nossa, eu entrei correndo. E daqui do rancho dá pra ver lá o muro. Meu cachorro tava com o rabinho erguido e olhando a fresta do muro. Rosnando. Ele não é de rosnar. E aquele arranhado continuando, sabe? Assim no muro, sério. Aí minha mãe tava ali na cozinha, né? Eu falei pra ela. Aí ela falou, chama os cachorros e fecha essa porta. Chama os cachorros e fecha essa porta. Ah, eu mais do que depressa chamei eles. Aí na hora que eu chamei, parece que já tinha parado, sabe? Arranhado no muro. Mas olha, eu até brinquei com ela. Certo, não é lobisomem? Não, ele não vira lobisomem. Ela ficou meio assim, sabe? Ainda no mês de setembro, na cidade de Itapemirim, no estado do Espírito Santo, cidade do Major Vini, o qual já me relatou vários relatos, que inclusive muitos estavam me perguntando se eu tinha mais algumas informações dele. Na verdade, eu só não havia recebido novas informações pelo fato dele estar viajando a trabalho. E também, ele acabou passando por um problema pessoal. E depois de um bom tempo, ele voltou a passar algumas informações
que foram passadas para ele pela sua filha e a babá da mesma. Confiram. Eu mesmo, né, sem número, e através do Face eu perguntava à minha filha como é que tá a situação lá no Espírito Santo, que ela fica lá, né, tá lá com a babá. Aí durante uns 3 meses, ficou tudo calmo por lá. Ela mandou uma mensagem para mim ontem, dizendo que há uns 3 dias atrás, ela e a babá ouviram uivos para lá de 1 hora da manhã. Disse que o cachorro, nós tínhamos um cachorro, né? Tínhamos um pastor alemão, infelizmente ele morreu, tadinho. Deu parvovirose nele. Aí peguei um mestiço, tá lá em casa, bonitinho. Aí eu disse que o cachorro ficou doidinho no quintal, cara. Latinho dos outros cachorros também da vizinhança ali, por perto. E ela ouviu, foram 2 uivos que ela ouviu. E ela deu certeza que era o lobisomem. Eu, depois que recebi a ligação, acabei de ligar lá pra casa. Conversei com a minha filha, ela disse que realmente ela ouviu. Foi um pouco mais de 1 hora da madrugada, os cachorros latindo muito. Até o nosso cachorrinho lá latiu, né? Aí eu conversei com a babá, que tá lá tomando conta da minha filha. Ela pediu pra mandar mais dinheiro pra fazer as compras, né? Que eu sempre mando dinheiro todo mês. Até acabar o meu serviço aqui. Aí ela falou que os cachorros latiam, uivavam. Ela disse que abriu a janela para ver se viu alguma coisa, mas ela disse que os cachorros corriam de um lado para o outro, sem um caminho assim determinado, né? Corriam de uma direção a outra. Falou que os cachorros ficavam doidinhos. E o cachorro lá no quintal de casa latia sem parar. Porque lá assim, na minha rua, nós temos 3 vizinhos lá que tem cachorros, né? Eu e mais 3. Mas tem mais 3 cachorros que dormem na rua. E a gente cuida desses cachorros, né? A gente dá comida, a gente dá água, então esses cachorros já acostumaram a ficar ali na nossa rua, porque sabe que ali tem comida, tem aguinha, né? Então, e na rua, abaixo da minha rua, tem mais 3 cachorros. Então, quando eles veem alguma coisa de estranho, eles juntam, se ajuntam e partem para cima. Aí a babá falou, né, que os cachorros estavam correndo de um lado para o outro, latindo, uivando. Mas ela disse que não viu nada de normal. Mas disse que eles, claro, né, sentem a presença de alguma coisa estranha. E além dessas informações de Itapemirim, no Espírito Santo, um soldado do Rio de Janeiro, que foi passar férias com seus pais em Fortaleza, afirmou ter ouvido alguns uivos assustadores, como ele nunca tinha ouvido antes. Ele disse que os cachorros latiam sem parar, e alguns uivavam. Mas ele disse que no meio dos uivos dos cachorros, também tinham uivos bem estranhos. Essa foi a parte que o Vini me contou por escrito. Confiram agora a parte que ele me conta por áudio. Aí agora o melhor da história, amigão. Eu disse a ele que poderia ser um lobisomem. Aí ele falou que era um lobisomem, porque ele disse que um vizinho viu o lobisomem. E para finalizar essas informações acumuladas, também no mês de setembro, na cidade de Santana de Parnaíba, no estado de São Paulo, onde eu já apresentei alguns uivos gravados por um inscrito, o mesmo me enviou mais alguns, os quais eu peço que ouçam com um fone, para ouvirem melhor. Confiram.
Nossa Senhora. Bem, amigos, tendo como referência todas essas informações e algumas provas de vários estados e cidades diferentes, só comprova ainda mais aquilo que eu sempre falo, que há vários lobisomens espalhados em massa no mundo todo. E ainda, vira muitos relatos recentes, nesse mês até o fim do ano.